Olá, clientes e amigos! Venho falar para vocês agora de um suplemento que você também encontra lá na Cirúrgica Bandeirantes. Ele chama-se Arge Repair e o sabor dele é neutro, tá? Ele é usado para cicatrizações de feridas para pacientes que estão acamados, que são as escaras, as úlceras de pressão, e também ele está sendo indicado para pré e pós-cirúrgico, para ajudar na melhor cicatrização do pós-operatório. Ele é comprado assim na caixinha, ele vem 10 sachês e você toma um por dia, tá ok? Você encontra lá na Cirúrgica Bandeirantes.